Você tem pressão alta e precisa de um método contraceptivo? Sabia que tem alguns que você não poderá usar? Então fica aí que eu já te conto quais são. Olá, eu sou o Dr. Diego de Marco do canal O Médico da Mulher e vamos falar aqui para aquelas mulheres que têm a pressão alta. Se você tem a pressão acima de 14/9 ou mais grave do que isso, você precisa primeiro fazer o tratamento da sua pressão alta, né? E geralmente você vai no médico especialista, não costuma ser um ginecologista, a não ser em situação de gravidez, né? Mas a gente pensa na parte de contracepção. Por quê? Os métodos com estrogênio você não tem indicação de utilizar. Porque o estrogênio, nesse caso, é que é o verdadeiro vilão da história, tá? Os métodos que não tiverem estrogênio, como por exemplo, a pílula sem estrogênio, a injeção de 3 em 3 meses, o implante que a gente coloca, o implanon debaixo do braço, ou então o DIU de cobre, o DIU com hormônio, a camisinha e também a laqueadura tubária, a vasectomia, se for o caso de uma contracepção definitiva. Nesses casos, está liberado, pode ficar bem tranquila. Por outro lado, ficam proibidos os métodos que contêm o tal do estrogênio. Quais são esses métodos? A grande maioria das pílulas contraceptivas, as pílulas combinadas que a gente chama, as pílulas mais comuns, em geral elas têm dois remédios, um deles é o estrógeno. Também a injeção mensal, o anel vaginal e o adesivo transdérmico, aquele adesivinho que a gente coloca na pele, o Evra. Esses métodos todos contêm o estrogênio, por isso eles devem ser evitados. Aí você deve estar se perguntando o porquê disso, né? É porque quando a gente coloca o estrogênio, ele aumenta um pouco os valores da pressão arterial, o que não acontece com os métodos que não têm hormônio nenhum ou então que têm apenas a progesterona. Entendido? Esse vídeo foi uma sugestão de um comentário que me fizeram pedindo para eu gravar. Então, se você também tiver algum pedido de vídeo, escreve aqui nos comentários, eu leio e respondo a todos eles. Também não te esquece de curtir esse vídeo, isso faz com que mais mulheres recebam. Compartilhe esse vídeo com aquelas amigas que você sabe que tem pressão alta e não te esquece de se inscrever aqui no canal, tá bom? Até mais!